Olá pessoal, André Luiz para mais um vídeo. Galera, hoje o vídeo tá top demais. Galera, eu vou trazer para vocês hoje mais um vídeo da ZD Shop. A ZD Shop tá com uma grande promoção em vários produtos, pessoal. Vou estar mostrando para vocês produtos com preço excelente que dá para você comprar e revender e ganhar muito dinheiro. Começando, pessoal, por esse produto aqui, esse copo Stalin. Esse copo aí, pessoal, ele tá na moda agora, tá no hype, tá vendendo muito. Na maioria dos outros fornecedores você vai achar um copo desse, pessoal, na faixa de R$95. Na ZD Shop tá R$75. E lembrando, esse copo já vem com a tampa, pessoal. Tem uns aí que eles vendem aí que nem tampa tem. Esse tem a tampa, tá saindo R$75. Preço excelente, produto para você vender. E a galera tá vendendo na média de R$180 a R$200 esse copo. Esse copo tá na maior moda, pessoal. Pessoal, capinhas. Essas cases aqui também que tem lá na ZD são cases, aquelas de qualidade, case top de linha, lançamento. Aí como você tá vendo, tem o modelinho S20, S21, S21 Plus, tem vários modelos legais aí, pessoal. Eles têm lá muito mais modelo além desses daí, cores diferentes. Então aí eu tô mostrando um pouquinho só dessas capas para vocês terem a noção que eles trabalham lá também com capinhas, viu? Tem vários modelos de capinhas lá. Esse mouse da KTS, pessoal, tá apenas R$11,25. É um mouse de qualidade e a marca KTS é uma marca muito boa, tá com preço excelente. Já esse hub, que tá mais embaixo, ele tem 7 portas USB, tá apenas R$12,50. Preço também excelente. Já essa caixinha para PC, pessoal, tá saindo R$25. Uma caixinha legal, top, um design bonito, preço muito bom. Maquininha de acabamento, essa High Trimmer profissional, R$72,50. Então o que que acontece, pessoal? Na ZD Shop você vai ter muita variedade de produtos. Se você quiser montar a sua loja de tudo, lá vai ter cabos em gerais, tem de tudo, pessoal. São mais de 1000 itens, viu? Caixinha de som, pessoal, essas caixinhas de som aqui mesmo, olha aí para você ver. Essa caixinha aqui mesmo é campeã de venda. Esse modelinho aqui, ó, KMS, pessoal, o KMS 1183 da Kimson, R$23,50. Essa caixinha vende muito, pessoal, é campeã de venda. Aí tem outro modelo aqui, é o 1186. O que muda é o design, só que esse daqui é um design mais moderno, aí ele é mais caro, ele é R$27,50. Tem esses outros modelinhos aqui também da Kimson, pessoal. Essa caixinha que tem em cima da Kimson é a KMS 3381. Essa tá saindo R$136, já é uma caixinha maior, viu, pessoal? Uma caixinha grande. Tem esse outro modelo também que é a CS32, tá R$90, entendeu? Tem vários modelos de caixinha. Tem aqui também da Kimson, pessoal, esse outro modelinho que é o 1006. Esse tá saindo R$38,40. Eu tô com uma colinha aqui, pessoal, para ajudar, viu? E aí o próximo produto, olha aqui o preço que vai estar esses cabos para você ver. Olha, cabo SAV8 de 25 watts, R$3, pessoal. Esse cabinho aqui de R$3 eu vendo aqui na minha loja, ó, por 15 conto. É um produto que dá para você ganhar 500%. A ZD tá com preço excelente nesse cabo. Bateria 27A. Essa bateria aqui é campeã de vendas, pessoal. Aquela bateria que se usa em controle remoto de portão. Tá R$7,20 a cartelinha com 5 peças. Eu vendo aqui na minha loja uma unidade dessa bateria a R$5. Isso dá para ganhar um dinheiro violento nela também, viu? Tem aqui também a bateria 2016 e também tem a 2025. Todas as duas vendem muito bem. Sai a R$3 a cartelinha com 5. É um produto que você pode vender fácil, fácil, a R$3 a unidade. Só que você vender uma unidade já vai estar pagando o valor da cartela, bem dizer. Entendeu? Spinner também, daqueles com LED, viu? Giratório, bem legal. Tem aqui cabo tipo C de 1 metro também, pessoal. Tá saindo R$8,40. Esses cabos tipo C são para aqueles celulares novos agora, os mais modernos, os lançamentos, tá saindo tudo com tipo C, viu? Bateria para o controle do Xbox. Essa bateria vende muito, pessoal. Eu vendo muito bem dela aqui. É uma bateria que tá saindo R$22 aí na ZD. Eu vendo aqui na minha loja essa bateria por R$42. Vende super bem. É um produto que tem muita procura. Outro produto campeão de venda que eu tô vendo aqui é esse suporte para TV, pessoal. Isso daí vende igual água. R$12, o produtinho que você pode vender na sua loja fácil, fácil, por R$30, que vai vender fácil, fácil. Antena digital, pessoal, essa anteninha digital vendo muito bem dela aqui também.
Essa anteninha tá saindo R$ 20. É uma anteninha que você vender na sua loja de 38 a R$ 40, fácil, fácil. Essa antena é aquela digital, tanto interna como externa. Vende muito bem também, pessoal. Tá saindo, relembrando, tá saindo R$ 20 aqui na ZD. Preço excelente, viu? Adaptador tipo C, pessoal, 1,50. Muito barato esse adaptadorzinho. Também é um produto que dá para você vender aí por R$ 6, R$ 7, fácil, fácil na sua loja, viu? Cabos Caidi, pessoal, esse cabinho é campeão de venda. Eu vendo aqui na minha loja, é um cabinho que dá para você vender aí por 20, 22 até R$ 25, fácil, fácil, por causa da marca. A marca é uma marca conhecida, uma marca de qualidade. Então todo mundo que compra essa marca sabe que é um produto já mais caro. Tá saindo na ZD a 7,75, tanto o V8 como o tipo C. Dá para você vender na sua loja também, galera, por R$ 25. E é um cabinho muito bom de vender. Tem muita saída e não tem volta desse produto. Esse produto não dá defeito, é um produto da qualidade excelente. 7,75 apenas no atacado. Excelente preço, pessoal. Esse cabinho aqui, pessoal, é um cabo que você pode comprar na certeza que vai vender. É um produto que vende muito mesmo, é de qualidade muito boa, a marca é excelente. Essas caixinhas de som também saem muito, eu vendo bastante dela aqui. Esses modelinhos da Automex, né, pessoal? AL6120. Tá saindo R$ 52,50. Preço excelente, viu? Caixinha dessa você pode vender na tua loja por R$ 100, fácil, fácil. É aquelas caixinhas médias, né, pessoal? Fica acima daquelas pequenas. Uma caixinha que vende bem, viu? Tem uma procura bem grande. O outro modelinho aqui é o AL6068. Tá saindo R$ 52,50 também, pessoal. Vende bastante, viu? E também um produto que tá campeão de venda aí, pessoal, é esse Cactus. R$ 37,50. Isso é um produto que você vende a 90 conto e vende fácil, vende, tá vendendo muito, porque ele tá na moda, né? Tá no hype. Tem essa outra caixa de som aqui também, da Shark. Muito bonita a caixa. Até já vi essa caixa ligada pessoalmente lá na ZD. Ela já vem com microfone, ela tem um grave muito forte essa caixa. Tá saindo R$ 725. Uma caixa excelente, viu? Vende muito bem esses produtos. Pessoal, a ZD Shop, eu tô passando aqui uma pequena prévia do que eles têm. Lá tem muita variedade, muitos produtos mesmo. Olha o cabo de novo aí. Esse cabo aqui é aquele de 25 watts, tipo C, pessoal. Tá saindo a R$ 3,40. Pessoal, aqui eu passei para vocês nem um décimo da quantidade de produtos que tem na ZD Shop. ZD Shop, pessoal, é uma das maiores lojas da 25 de março. Lá eles têm mais de 1.000 itens, entrega para todo o Brasil, via correios, transportadoras, deixa no ônibus de excursão também. Pedido mínimo, para você fazer o primeiro pedido, se eu não me engano, se eu não estou enganado, primeiro pedido R$ 500, depois qualquer pedido que você fizer acima de 6 peças já é atacado, entendeu? A ZD Shop tem uma novidade, eles estão agora com um site, pessoal. Você pode fazer o seu cadastro e comprar pelo site deles também, entendeu? Então fica bem mais fácil de você comprar. Eles também têm o aplicativo, tanto para iOS como também Android. É só você baixar na Google Play, entendeu? E acessar o aplicativo da ZD Shop. Se você não tem cadastro ainda no site, é muito simples. Você vai entrar no site, fazer o seu cadastro e aí você vai pedir lá. Se você tiver dúvida, lá tem um chat. É só você entrar no chat. Pede uma sugestão para tirar uma dúvida sua, eles vão estar lhe atendendo e tirando essa dúvida. Então, corre lá e faz o seu cadastro para você poder aproveitar essas promoções. Aqui eu mostrei, igual estou falando para vocês, só mostrei pouquíssimos produtos. Eles têm muito mais produtos lá e muito mais variedades de produtos. Pode ter certeza disso. A ZD Shop é uma das melhores lojas para se comprar. Aqui já tem mais de ano que eu venho mostrando para vocês a ZD Shop. 90% dos meus inscritos do canal já compra da ZD Shop, entrega certinho, não tem atraso, não falta mercadoria, não tem problema com mercadoria de má qualidade. Então aqui você pode comprar e pode confiar. Galera, o vídeo de hoje é esse. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreva no canal para não perder mais nenhum vídeo. Aqui é vídeo com conteúdo que agrega a sua vida todo santo dia. Valeu, galera, um grande abraço, fica com Deus.